Para, eles vão embora essa porra. Está fácil, hein? Entra todo mundo no chão, hein? Entra! Acertou, passa! Acertou, passa! A outra tava mais rápida, hein? Que pelotão cego, hein? Entrando aqui, ó! No chão, hein? Parou, parou! Não vou muito que é isso, olha, 1, 2, 3. Você cumprimentar, dar bom dia pro seu companheiro. Então eu vou ficar dentro de um cômodo e eu quero que cada operador passe por mim e pegue na minha mão e dá um bom dia. Galera, cuidado, hein? Cuidado. É somente assim, ó, bom dia e vai sair. Essa é uma missão simples. Tem alguém com dúvida aí? É bom dia. Vai passar e pegar na minha mão e falar bom dia. E vai embora. Tá bom? Beleza. É muito fácil. Sai da volta, sai da volta. Sai da volta deles aí, ó. Eu tô de boa. Todo mundo pegou. Todo mundo pegou tosse ali. Que é isso? Valeu! Que é isso? Todo mundo. Segue. Bora! Bora, bora! Bora, bora, bora! Bora, pô! Vamos lá, gente! Vamos lá, gente! Tem que falar, hein? Cumprimento da... Nossa! Fica aqui! Faz uma fila! Eu quero pôr a fila! Parabéns, soldado! Foi aprovado! Isso foi muito bom! Sinistro! Quem quer água aí? Levanta a mão! Água, pessoal! Ô! Ronaldão, eu não sei se era pra segurar, mas eu seguro.